Madre mía, es muy alemán esto, ¿eh? Esto está en Brasil. Pero la otra parecía más alemana. Esta es más como pobrecito. Sí. Es un parque temático gigante, parece. Pero tienen de todas las... O sea, de todos los países en Brasil. Guay. Está muy bien ambientado, como si fuera de verdad aquí, ¿eh? Vale, el vídeo de hoy fue sugerido por un suscriptor del canal, ¿vale? En una caja de preguntas que pusimos en Instagram. No me acuerdo el nombre del chico. Buah, muy feo esto, de mal trabajo. Tío, es que se desaparecen, tío, en Instagram. Él lo sabrá y lo comentará. Muchas gracias. Y bueno, es de un canal que se llama Jogo Zinga, creo que se pronuncia así. Y el vídeo, bueno, es otro vídeo de Tops, ¿vale? Se llama me gusta los Tops 10 ciudades europeas en Brasil. O sea, la similitud en Brasil, sí. ¿No? Supongo. Pues a ver si te parecen similares. Tapón. ¡Oi, pessoas! ¿Tá a fin de conocer a Itália? ¿Tá a fin de conocer a Alemania? No. Talvez a Holanda? Tampoco. ¿O Portugal? No. ¿O a Suiza? ¿O tampoco. Até mesmo a Ucrânia? ¿Por que não? Não? E o melhor de tudo, sem precisar sair do Brasil. Mas olha que lindo e que barato. Por isso, fica ligadinho aí, pega o caderninho e começa a anotar, porque hoje eu vou te apresentar 10 lugares no Brasil que parecem a Europa. Perfeitos para você bater aquela foto e dizer para os seus amigos que você foi para a Europa, porque afinal de contas você está no Brasil. Mas antes de mais nada, não te esquece, vivente, de se inscrever no canal e de ativar a notificação para saber quando tem vídeo novo, tá bom? Vamos começar pelo óbvio, falando de Gramado, porque obviamente Gramado ia participar dessa lista, então vamos deixar ela numa décima posição, por aqui Gramado vem à cabeça de todos. Gramado é a cidade que fala por si só, inclusive, se você quiser ver, tem outros vídeos aqui no canal que eu tô explorando a cidade, mostrando coisas que tem pra fazer por lá, coisas que as pessoas locais também gostam de fazer, então você pode olhar por ali. Mas além disso, Gramado é a cidade brasileira mais procurada no inverno, também durante outras épocas do ano, como por exemplo o Natal. É uma cidade que, para quem conhece, muito acolhedora e a arquitetura dela está baseada na arquitetura italiana e alemã. Fica pertinho de Bento Gonçalves, Nova Petrópolis, Garibaldi e outras várias cidades que parecem a Europa no Brasil, porque essa região aqui ela é muito bonita. E em nono lugar vamos deixar para Paranapiacaba. É difícil, eu li várias vezes. Ela fica na cidade de Santo André, no estado de São Paulo, obviamente. E ela é herança dos ingleses que mandaram a Londres uma estrada de ferro. Então por lá você vai ver várias coisas que talvez lembrem você da Inglaterra. Inclusive aqui eu gostaria de deixar outra sugestão, que é a cidade de Londrina, no estado paranaense. E quando a cidade foi criada, lá no início de tudo, o cara que chegou lá, ele chegou e disse que aquilo lá mais parecia Londres, por causa do clima e talvez algumas outras coisas que ele viu e tal, e pai. E no nosso oitavo lugar, eu vou deixar para a cidade de Pomerode, na Santa e Bela Catarina, por ser considerada a cidade mais alemã do Brasil. Não? A cidade guarda muito da cultura germânica em todos os lugares, principalmente na culinária. Pero la otra parecia más alemana. Mas não pode criar uma nova casa dentro da cidade que ela seja parecida com uma casa alemã. E já aproveito o bonde para conhecer outras cidades muito europeias ali na região, como Timbó, Joinville, Ville e Blumenau. Se for em outubro, então que é Oktoberfest, fechou toda. E no nosso sétimo lugar, vamos deixar para Holambra, no estado de São Paulo. Que Holambra? Lembra do quê? Holanda, óbvio. É a cidade mais holandesa do Brasil. Holambra é um acrônimo de Holanda, América e Brasil, entendeu? Holambra, olha as ideias. E por lá você vai encontrar muitas referências da Holanda, obviamente, principalmente na culinária e também nas flores. Inclusive por lá acontece a Expo Flora, que é a maior exposição de flores da América Latina. Um parque temático gigante. Importante no Brasil é Castrolanda, no Paraná, que você pode conhecer, que tem as mesmas. Já todas Holanda, e se o seu grande sonho é ir algum dia para os Alpes Suíços, então você vai adorar conhecer Campos do Jordão, um pedaço da Suíça em território brasileiro. Pero tienen de todos los países em Brasil. Mas a cidade, basicamente, ela é suíça. Principalmente está pela cultura, muito bem ambientada, como se fosse de verdade. Aquelas montanhas bem verdes que você olha de longe e pensa: hostia, isto não parece Brasil. É um dos principais destinos do Brasil, com certeza. Sim. E se você tem uma tara pela Finlândia, vai adorar nossa quinta posição, que é a cidade de Penedo, no Rio de Janeiro. Perdão. Que certamente é um grande spoiler para algum dia você conhecer a famosa Finlândia de verdade. A principal colônia finlandesa brasileira, ela tá ali na região e é óbvio.
óbvio que isso se reflete na cultura, nos costumes, na arquitetura, em todas as coisas, na fala e tudo que as pessoas fazem ali. E reviver a cultura e saber de toda a nossa história é muito bom, principalmente quando a gente procura cidades brasileiras que têm bastante da cultura portuguesa. E Paraty, no estado do Rio de Janeiro, certamente é a campeã de todas essas cidades e ela leva a nossa quarta posição. Ela é praticamente uma réplica do bairro Almada, lá de Lisboa. Tem casarões antigos, igrejas do século XVIII, do século XIX, calçadas em pedra. E também, é claro, muita natureza, pra você que gosta de natureza, no caso. E vamos para a nossa terceira posição, para a cidade de Prudentópolis, um pedaço da Ucrânia no Brasil, lá no estado do Paraná, que inclusive é um dos estados mais miscigenados do país. Fica a 200 quilômetros de Curitiba e mantém as características e as origens intactas desde quando foi colonizada, principalmente na culinária, nos costumes, na arquitetura. E olha só que interessante, até hoje, lá na igreja principal da cidade, a reza, ela é rezada em ucraniano. Olha que louco! No nosso segundo lugar, vamos deixar para a cidade de Trezetilhas, a Áustria brasileira, e uma cidade que certamente vale uma cena. Trezetilhas é conhecida como Tirol brasileiro, a cidade que tem a maior incidência de descendentes de austríacos no Brasil. Se não, talvez a única cidade. Por lá se mantém a arquitetura no estilo alpino, também na culinária, nos costumes e também no dialeto, que muitas pessoas ainda mantêm o idioma do tempo lá que o Lampião dava choque, que foi colonizado a cidade. E pra você, que se pergunta... O que significa Trezetilhas? Ela é uma tradução do poema de William Weber, Dietreisenlinden. Eu não sei falar alemão, mas é uma coisa assim. Que significa Trezetilhas. Inclusive, tilha é um tipo de árvore que existe no hemisfério norte e na cidade de Trezetilhas. E em primeiro lugar, vai ficar pra cidade de Antônio Prado. No Rio Grande do Sul, a cidade mais italiana do Brasil. Inclusive, eu tenho um grande amor por essa cidade e por todas as cidades ao entorno dela, Nova Roma do Sul, Nova Pádua, Flores da Cunha e toda a Serra Gaúcha, porque são cidades que até hoje mantêm muito do dialeto e das culturas italianas. Inclusive, Antônio Prado, ela detém o título de cidade mais italiana do Brasil, tanto pelas festividades e também porque no centro da cidade existem 48 patrimônios tombados, o que significa que não dá pra mexer nada naquele lugar e que é muito histórico. E se você não sabe, Antônio Prado é a cidade que foi gravado o filme O Quatrilho, que foi o segundo filme brasileiro a ser indicado pelo Oscar. Não ganhou o Oscar, mas foi gravado o filme O Quatrilho. E é isso aí, espero que vocês tenham gostado da nossa lista das regras mais europeias do Brasil. Se vocês tiverem outras sugestões, por favor... Alemanha se parece. Das cidades mais asiáticas. Este pueblo eu iria visitar. As cidades que vocês quiserem, tá bom, gente? Sugiram aí. Não se esqueça de se inscrever no canal. Um beijo nas tetas de vocês. E até a próxima. A vossas tetas? Sim, é isso aí. Que é isso? Com respeito. Com respeito, né? Como é isso? A ver, las ciudades eran monas, o sea, no estaban mal. Algunas mejores que otras, o sea, pero, algunas muy bonitas. No hemos estado en todos los sitios, pero más o menos una idea de cómo son las ciudades yo creo que tenemos. Y algunas no se parecían mucho. Italia... Nada. Yo no lo he visto el parecido, pero bueno, es como si ahora te vas a un pueblecito de aquí y dices, mira, se parece a Puebla de la China. Yo no sé. Pero bueno. Otras sí. Yo creo que Alemania era parecido el primero. Sí, Alemania sobre todo. Holanda, bueno, sí, Holanda también. Pero Italia no, la verdad. Y en Italia ha confirmado porque hemos estado. Y hemos estado en ciudades así pequeñitas. Ya. Yeah. No sé. Se compra un avión y te vas. Vamos a comprobarlo. Sí. No. O sea, wow. En plan que haya estas arquitecturas así tan europeas. Y hostia, la de Alhambra, creo que era. Encantado, o sea, súper chula, de verdad. Bueno, el top 1 tampoco me ha parecido mucho Italia, pero bueno. La verdad que me ha parecido, a ver, no sé, me ha parecido que a mí no me gustaría, no sé, a ver, que a mí no me gustaría. Me ha parecido que, bueno, las ciudades pues se parecen a lo que intentan imitar, pero bueno, son imitaciones. No sé si... Pero, esas ciudades, todas no lo creo, pero muchas están porque había inmigración o gente que venía de ahí. Pero eso, como que destacan bastante del alrededor, pero bueno, a mí no me gustan. Pero
A ver, me han parecido muy guays las ciudades. La primera me ha decepcionado muchísimo. ¿La primera o la número uno? O sea, la número uno, porque me la esperaba como full más parecida. Y es como que creo que es la que menos se parece realmente. Bueno, seguro que es lo típico que hacen, que ponen la mejor en número 10 o 9. Ya, ¿sabes? Para que te quedes, sí, ¿no? Sí. En brasileño no se hace eso. No sé, me ha gustado arquitectónicamente. Y no, no me esperaba que hubiera ciudades. Y tampoco me esperaba que las 10 ciudades hubieran ciudades europeas en Brasil, en plan como de arquitectura y tal. Pero tiene sentido. No, vale, sobre todo. No, no. Me lo esperaba más, ¿cómo decirlo? Menos realista a lo que... Real, o sea, realmente tiene un estilo de... Por ejemplo, Alemania tiene un estilo y es realmente el mismo estilo. El de Ucrania, por ejemplo, es muy, muy parecido. Las cúpulas y todo, o sea, muy heavy. Me ha sorprendido que se parezcan realmente tanto. Pero claro, es eso, si son incidencias de país aquí, pues es lo que hay, ¿no? Al final, tiene que ser igual. Esto es lo que saben. No lo esperaba. La mayoría de las ciudades no he visto cómo son en realidad, ¿no? Tipo Austria y todos estos países, menos Holanda. No he visto ninguna, así que no sé cómo son, si fumo porro. Y pero están muy chulas las ciudades, gustan mucho, habría que ir. Bueno, chavales, espero que os haya gustado el vídeo. Dale like, suscribiros, activad la campanita. Y bueno, hemos visto las ciudades europeas que hay en Brasil. ¿Alguien vive ahí? Que comente los comentarios y sabe, igual hay así en Europa. Ya veremos. Adiós. ¿Tú lo has escuchado? Nice. Lo pagas, ¿no? ¿Eh? Lo pagas como viaje y ya. Tenemos un IRN, así, guapo. Di que nos... Que nos... Que pongan un dinero a todos. Claro, si ponéis un dinero, pues viajaremos IRL y lo veréis. Y después lo firmo un autógrafo y... No creo que valga mucho mi autógrafo. Vale, no lo vas a entender. Ay, no lo has entendido, lo de las tetas. Es que no he visto una. Vale, como quieras. 3, 2, 1.